Qual que é o QRU? Vamos buscar o Shinar ali, ó. Ó, o Cident ali embaixo ali, ó. Ah, positivo. Mano, vítima aí. Visão, ah, é, tá, positivo, tá na visão aqui. Tem uma viatura de rota lá já. Precisa que acione a ambulância, alguma coisa? Sim, ou vai precisar que... Vítima. Tem vítima aí? Vítima. Tá em estado grave? Se precisar, o águia transporta aí. Bem óbvio. Tá óbvio. Tá óbvio? Ah, então pode chamar o E-Man. Ó, a Guia 1 aí vai subir a altitude e vai arrumar a patrulha nele. E quer pegar aí, velho. SLTKS do apoio aí. PRV. Tô recebendo relatos de uma briga aí, positivo? Marca no GPS aqui, né? Positivo, vou aguardar só passar o QTH aqui. Tá ocorrendo, um veículo jogou eu sobre os policiais aqui. Marquei aí, marquei o QTH, fazendo positivo? Vamos lá. É, a viatura que puder vir aí em terra aí pra apoiar a equipe, é... Segundo consta aí, tem alguns indivíduos brigando no meio da via aí. SL 026 vai aquecer. É, rodovia aqui, SL. Vamos reduzir a altitude aqui um pouco. Pá, tô vendo lá, hein? Tá bem no meio da rodovia, tá, é... Trancando o trânsito aí, ó. Tem visual? Positivo, tá lá. Lá na frente, na rodovia. Vamos chegar mais perto um pouco. Positivo. Tá armado ou... Tem... Se tiver armado... Tô vendo que tem gente inconsciente no chão. Ali, ó. Viatura... Ali, ó. Viatura puder vir com certo aí, ó. Dá um tiro de aviso aí, T-Nex. Positivo. Acho que ele pular do deles, dá um tiro de aviso. Tem aí já. Não tão nem ligando pros tiros, ó. Eu vou virar um pouco aqui, ó. Ver se tá melhor. Tá bom, sim. O causador aí, pelo que eu tô vendo aqui, é o de... Jaqueta, camiseta vermelha com as mangas brancas. E calça jeans, homem negro aí, positivo? Convidei, Shinar. Nossa, velho, acertei na cabeça do cara o tiro. Morreu. Agora tá bem estabilizado a águia, hein? Ó. Ó, o carro verde ali. Viatura, ó, já tem indivíduos que tá vazando já fora, hein? Mas tem ainda 5 indivíduos aí saindo na mão. Dá um tiro de aviso aí. Tá pro 026 no local. Deixa eu puxar a bola de borracha aí, rota. Aqui, ó, tá na pista da esquerda, positivo? Boa. Mão na cabeça, vai, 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 vai. Vamos subir um pouco de altitude aqui. Positivo. Graças. Deu QRX aí, né? Também se mandaram. Eu loguei pra vocês? Aí, ó, logo. Sucesso a QRU aí, ó. Todo mundo pode. Pega o Cabo Rosa aí, pega uma viatura, positivo. Positivo. Tem outra QR, né? Que só vamos ficar preso e volta, então. Por enquanto é new, é. Já chamei um IML aí. Já tá QTI. Yes, sir. Manda um convite aí, QRX na rede. Positivo. Tomando. Fazer um... Nossa, tocou outra QRU já, hein? Pode marcar. Vamos lá, então. Vamos subir a altitude aqui. É na Gladstone Avenida. Na Topaz. Próximo ao Central Park, QSL. A viatura que já pudesse encaminhar sentido Central Park. A Guia Uni tá aqui, tem. Olha esse, essa visão daqui de cima, né, mano? Da hora, né? Né? Na Cray NB, mas é bonita ainda, eu tô cavuco.
Nós tá bem alto ali, altitude, que nós tá, dá pra ver tudo, hein? Aham. Aí, ó, vamos descer um pouco de altitude aqui. Ah, Burger Shot aí, ó. Eu acho. Tamo bem baixo. Vou virar o águia aqui. Ainda é new de visual. Vamos descer a altitude aqui um pouco. 264, iniciando o patrulhamento, quer ver, quer ver. Que é meio complicado que tá no meio desses prédios aqui. Aí, ó. Parece que tá ali no parque, né? Ali no meio ali, ó. Tem uns prédios. Tem na rede aí? Positivo, estamos solicitando apoio aí. Tem uma pessoa que parece estar armada. Na calçada, né? Tem visote, né? Isso aí, ó. Tamo bem. Ah, tô agora. Vendo, tô vendo. É. Calça preta aí e camiseta bege. Opa, tá ah. Disparando aí, querendo disparar contra o helicóptero. Atira. Pode abrir um pouquinho. Vamos um pouco mais ali, G-Gamer. Deixa eu estabilizar. Vamos, vamos. Vou descer um pouco aqui, ó. Puxar pra frente e descer um pouco. Tá vendo? 2064 QTI. Atualizei aí o QTH, positivo? Marquei bem em cima agora de onde ele tá. Vamos puxar lá. Qual é? Perto do... É indivíduo armado. Ali, tá na esquina. Virou às direitas. Temos que manter um pouco de distância pra ele não abrir fogo no avião. Tenta dar um giro de cauda aí. É, no Burger Shot, positivo? Isso, tá aqui, ó. Tá embaixo do águia, Passou, ó. Aí, a viatura. Tá na calçada às direitas. Isso. Puxar um pouco pra esquerda aí. Positivo. Jaqueta bege aí. Aí, Tinex. Armado. Vou te dar visão aí, Tinex. Aí, já dá. Largo. Preto. É, indivíduo detido, hein. Tem visão não, Tinex? Viatura zero. É, tem uma só uma arvinha na frente, mas eu tô vendo o indivíduo lá. Tá sendo detido agora. É sério. Até cair essa aí a viatura. A Guia 1 vai retomar o patrulhamento aí. Eu tô com QSL, um isso aí na rede, positivo. A Guia 1 vai patrulhar a área aí da rodovia aí, da terceira CIA. Eu tô com Brice off the Beast. Tem visão nesses armazéns, né? Debaixo de nós aí. Positivo, tem visual. Tem um barco ali. Vê se vê alguma coisa irregular aí. Só um barco fora da água, dentro desse armazém aí. Deve ser normal, né, isso, né? Vou puxar aqui pra esquerda. Ó, essa aqui, a... Essa aqui é a quinta CIA, essa aqui é esse lugar, né? Deixa eu ver. Pera. É, aí é... Opa, aqui. Tô com 14 indivíduos armados. Nossa. Brevidade na rede, hein? QTH atualizado. Nós estamos em cima do QTH já, G-Gamer. Ó, já estamos aqui, ó. Vou descer um pouco. Troca de tiro. Aqui é o que a gente deu apoio aí na brevidade. 026 a QTI, hein? Quinta CIA, brevidade. Positivo. É. Tem bom result, né? Só quer que muito. Positivo, tô conseguindo acertar um. Tá aqui. Eu vou puxar um pouco. Em cima do águia. Cuidado que tem civis também, hein? Puxar aqui um pouquinho, gente. Aí, ó. Onde tá? Tem que olhar aí, ó. Tem que olhar, sair dando uma checada. Do lado direito do bonito aqui, ó. Tiros ainda, hein? Tá um pouco pra frente. É o meu. Deixa eu subir essa árvore aqui. Tem mais indivíduos? Vamos fazer um. Vamos uma busca aqui. Faz uma vista grossa. SL. Tem visão aí, Tinex. No meio dos prédios aqui, ó. Vem aí no meio desses prédios aqui pro Batinaz agora. Quer uma coisa? Aparentemente é new. Essa, vamos puxar aqui desse lado aqui. Quero 26 próximo pro TH. Alguma coisa aí, ó. New por enquanto, quer ser? A
Achei dois. PTH? Oi, Chico. Qual é o PTH? Não. Lá onde tava o PTH antigo. Alvejados. Ó, aqueles ali é tudo civil ali, acho, né? Tá nil ali. Mas eu não com visão na guarnição aí. Eu tô com um distúrbio em larga rede aí, positivo. Excelente. Larga escala. Fala. É, aqui é o Guilherme, vai... né? A Guilherme não vai dar... É vai na linha avenida. Aqui, ó. Logo na frente, positivo. Positivo, visual da viatura. Estamos sem visão nesse momento. Aqui na esquerda, aqui na esquerda. Por enquanto estamos sem visual. Aqui tem ocorrência de roubo em progresso, hein? Eita, troca de tiro! Peraí, Tinex, vou virar. Aí, ó. O de verde, então? A borda de verde. Sério. Tinex, sem visual? Tem um correndo aí viaduto, que é sério. Positivo. Dá um giro de calda aqui. Tá correndo viaduto, aí. Hein. Posso, posso. Nossa. Deixa eu ir pra direita um pouco. Tá vendo ali, o G-Game, embaixo da... Da... Tem passagem. Tem um outro aí, escondido embaixo do viaduto aí, positivo? O águia tá positivo. Bem em cima. Mantém visão. Ai. O águia tá bem em cima dele. Para, consegue dar? Tá? O águia tem visão. O águia vai tem subir visão, aí um pouco tempo de ir pra ele segurança. Ele tá meio disfarçado aqui, ó. Tá fingindo que... Tem dois indivíduos subindo a ponte aqui, ó. Aonde? Correndo. Aonde, Ag? Aí embaixo? Tá debaixo do Ag, que é CL. Pode passar. Ixi. Aí no... Pode vir, viatura. Vou pegar a VTR, que tô indo aí. 027 aí solicitando convite aí. Positivo. Tem visão ainda, Ag? Positivo, tá embaixo da gente, que é sério? Aí do lado esquerdo é viatura, passou. Por enquanto você não entrou ainda aqui pra mim, Renan. Ah, positivo. Troca de tiro aqui, hein? Indivíduo armado. Águia, vai lá ajudar o... Claro, positivo. Não, tá no mesmo que tá agado, eu sei. Ah, tá. Tem visual aí, né? Tô com visual, o cara tá caído no chão. O Copom passou na primeira C, um indivíduo tá efetuando disparo de arma de fogo em civis, que é CL. Marque no GPS. Eu marquei aí, positivo? Vamos lá. Tá próximo à praia aí. Abordado. É, a equipe do Águia aí tá se deslocando ao QTH. 264, foi em QTI. Aí, tamo em cima dele. Nossa, só os carros, olha os carros, o caos que já tá. Vamos descer aqui. Tô procurando ele aqui, ó. Tenta dar uma estabilizada no águia aí. Tá no cemitério, que é sério, é no cemitério aqui da primeira CIA. Tá estabilizado, pode. Você consegue. Ai. Consegue ver? Eu não tô achando ele aqui. Positivo, 264 no QTI. Vou puxar mais. Ai. Aqui pra esse lado. Tá gravando, Rafael. Eu acho que entrou um traveco. Ô, sério, bicho? Tá gravando, mano. Vai ficar zoando, avacalhando. QRX aí, QRX. Mano, você vai estragar a gravação, fala. Duvido que você explicar. Ah, que tem visual suspeito? Ainda não, ainda é new. Tamo no aeroporto, no cemitério da primeira CIA. Check him as far as good. Deve estar escondido aqui nas árvores, Steve. PTR tá aqui no QTH. Positivo, vai uma busca aí pelo cemitério. Tá aí, ó, tá aí de frente, a viatura tá, tá aí, ó. Para aí, ó. Pode parar a viatura aí e fazer uma busca que tá por aí. Aqui, ó, tá no meio do mato, tá no meio do mato. Na moita aí, ó. Aqui, ó, passou, aqui, Steve, pra trás.
tá escondido no mato. Achei. Opa! Tira, tira. A gente tá pegando, ainda acertei a mulher, velho. Derrubou ela, o tiro que eu dei. Vamos pegar um X9 aí. O indivíduo foi tentar trocar... tiro com a polícia, infelizmente tá em óbito. Até cai essa aí pelo apoio, hein. Nossa, essa mulher foi difícil pra achar ela, hein. Poxa. Mas, ah, tá meu... com denúncia de tráfico de drogas. O meu branco era crashou. Nossa. Aí, ó, a Guilherme não vai reclamar. Sim, é que qual é o botão que liga a luz do lag? Tráfico de droga 021. Oi? Qual é o botão que liga a luz do lag? Oi? Não tem como ligar a luz do lag? Eu acho que não tem, né, no GTA 4. Quer a gente ir de novo? 026 tá com tráfico, não tem? Tráfico de drogas aí na gate. Positivo, qual que é o QTH? Eu acho que não. Quinta CIA? Deslocamento. Positivo, nós vamos acompanhar na parte. Quinta CIA, nós vamos aqui, velho. É, aqui nessa. A Guia 1 já tá pelo QTH aí da Quinta CIA. Logo aqui em cima dessa ponte aqui, ó. Aí tem visual, Tinex. Ah, tô no visual. Ah, crachei, mano. Quem crachou? Peguei. Ferrou. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, o helicóptero tá andando sozinho. Ai, Jesus, caiu o helicóptero. Morri. Abriu o fogo. Copão, a H14 caiu, a H14 caiu. Brevidade, hein? Chama o resgate, chama tudo aí. Chama a bexiguenta toda. Ih, olha aqui, Chinora, olha aqui. Copão, a H caiu, Copão. Meu Deus, bugou. Não quer sair dessa câmera de quando morre. Acidente na via, Copão.